Boa tarde pra você, Galo, e pra todos os telespectadores do Tribuna da Massa. Pessoal, Aliança é o verdadeiro shopping dos móveis. É sala, quarto, copa, cozinha. O que você está precisando? Guarda-roupa? Venha para o Aliança. São mais de 100 modelos pra você escolher à vontade. Já na linha de projetados, cozinha toda projetada. O dormitório projetado no computador pelo Topa Tudo do Aliança. 18 pagamentos. E a entrada, janeiro do ano. Que vem, só no ano que vem, sem um tostão de juro. Que tal esse lindo dormitório casal formato L? É 12 portas, 1.560, e ainda em 12 vezes sem acréscimo nenhum. Gostou? Então venha, Pracinha do Novo Mundo. É a mega loja do Aliança. República Argentina 41,25, também na Moreira Garcia 130, e ébano Pereira 60, no coração de Curitiba. Hoje é até as 7, sabadão até as 8. Aliança, o verdadeiro show. Shopping dos móveis garante prova. Ninguém vende por menos. Uma tarde linda para você. Boa tarde, galo, meu querido e todo mundo ligado no Tribuna da Massa. Pessoal, o Aliança espera você com a melhor negociação imóveis do Brasil. É o maior showroom de imóveis que você já viu. Só de sala de jantar, mais de 70 modelos para você escolher. Já na linha de projetados, cozinha toda projetada, dormitório todo projetado no computador, 18 pagamentos pelo top a tudo do Aliança. E a entrada só no ano que vem, janeiro de 2015, sem um tostão de juro. E só no Aliança você leva essa linda mesa com quatro cadeiras... Olha o tampo de vidro quadrado... 10 milímetros... Por apenas seiscentos e Em 12 vezes sem acréscimo nenhum... Venha pracinha do Novo Mundo... República Argentina quarenta e É a mega loja do Aliança... Também na no Pereira 60 E Moreira Garcia 130, No coração de Curitiba... Hoje é até as sete... Sabadão é até as 8. Aliança o verdadeiro shopping dos móveis... Garante e prova... Ninguém vende por menos uma tarde linda para você Muito boa tarde para você, Galo e para os seus telespectadores! Sala, quarto, copa, cozinha, tudo é aqui no Aliança. Aliás, o maior showroom de imóveis que você já viu. Estacionamento amplo, tem playground, traga a garotada, venha com a família toda fazer a melhor negociação em imóveis do Brasil. Na linha de projetados, cozinha toda projetada, o dormitório todo projetado pelo topa tudo do Aliança. 18 pagamentos e a entrada, janeiro do ano que vem, sem um tostão de juro. Que tal essa? linda mesa com tampo de madeira, oito cadeiras, 1430. e ainda tem tampo giratório, hein? Pracinha do Novo Mundo, República Argentina quarenta e É a mega loja do Aliança. Também na Moreira Garcia, 130, e trinta. E Pereira, 60, no coração de Curitiba. Então venha hoje, sexta até as sete, amanhã sabadão, horário especial até as oito. Aliança, o verdadeiro shopping dos móveis. Garante prova. Ninguém quem vende por menos uma tarde linda para você. Grande Galo! Boa tarde pra você e todo mundo ligado no Tribuna da Massa! É, pessoal, aqui na Pracinha do Novo Mundo, a maior concentração de ofertas e o maior showroom de imóveis que você já viu. Sala, quarto, copa, cozinha. E na linha de projetados, hein? Olha só, cozinha toda projetada, dormitório todo projetado pelo Topa Tudo do Aliança, 18 pagamentos e a entrada. Vamos jogar lá pra janeiro do ano que vem, sem um tostão de acréscimo. Tá querendo roupeiro? Então aproveita essa. Roupeiro enorme, seis portas, três gavetas internas com corridiças metálicas, 799, 12 vezes sem acréscimo nenhum. Gostou? Então venha, Pracinha do Novo Mundo. República Argentina 4125. É a mega loja do Aliança. Tem estacionamento amplo, coberto, seguro e mais duas do coração de Curitiba. Hoje é até as 7. Sabadão é até as 8. Aliança. Lança, o verdadeiro shopping dos móveis garante prova. Ninguém vende por menos. Uma tarde linda para você. Opa, olá Galo, boa tarde para você e para todo mundo ligado no Tribuna da Massa. O Aliança tem tudo para você mobiliar a casa toda. Uma loja enorme, ampla, estacionamento coberto, seguro. Você que precisa de estofado, mais de 100 modelos em exposição, promoção e a pronta entrega. E olha aí os projetados: cozinha, dormitório, tudo projetado no computador, 18 pagamentos pelo Topa Tudo do Aliança. E a entrada, janeiro do ano que vem, sem um tostão de acréscimo. E pra sua sala ficar lindo, Esse lindo estofado, três lugares, todo retrátil e reclinável. Tecido suede, por 1.790, em 12 vezes sem acréscimo nenhum. Gostou? Pra Senha do Novo Mundo, República Argentina 4125. É a mega loja do Aliança. Também na Moreira Garcês. 130 e ébano Pereira 60, no coração de Curitiba, hoje é até as 7, sabadão e é até as 8. Aliança, o verdadeiro shopping dos móveis, garante e prova! Ninguém vende por menos uma tarde linda para você! Boa tarde pra você, meu amigo, e os telespectadores do Tribuna da Massa! O Aliança tem tudo pra você mobiliar a casa toda. Uma loja enorme, ampla, estacionamento coberto, seguro. Você que precisa de estofado, mais de 100 modelos em exposição, promoção e a pronta entrega. E olha aí os projetados: cozinha, dormitório, tudo projetado no computador, 18 pagamentos pelo topa tudo do Aliança. E a entrada, janeiro do ano que vem, sem o um... Um tostão de acréscimo E para sua sala ficar lindona Esse lindo estofado, três lugares Todo retrátil e reclinável Tecido suede, por mil setecentos Em 12 vezes Sem acréscimo nenhum Gostou? Pra senha do novo mundo República Argentina, quarenta e É a mega loja do Aliança Também na Moreira Garcia 130, e trinta E Pereira, 60, No coração de Curitiba Hoje é até as sete, sabadão e é até as 8. Aliança o verdadeiro shopping dos móveis garante e prova ninguém vende por menos uma tarde linda para você